E aí galerinha, beleza? JN aqui e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Bom galera, dessa vez eu tô trazendo aqui um vídeo super épico, tá? Eu já conto com o like de vocês, beleza? Pra dar aquela força, porque ficou sensacional um mod do canal. Sim, o meu mod, galera, mod pra PVP aí, é simples, mas é bem legal. Um inscrito fez pra mim, tá? O nome do inscrito é Brian, tá? Eu vou deixar o canal dele na descrição do vídeo pra vocês darem uma passada lá. E caso vocês queiram pedir um mod também, fala com ele lá, beleza galera? Então pessoal, já deixa o seu like aí pra dar aquela força. Eu vou deixar o download da descrição do vídeo, tá? É pra PVP aí, mas é muito simples e bem top, beleza? Bom pessoal, eu vou mostrar aqui pra vocês o mod. O mod é esse, vocês estão vendo essas coordenadas assim no meu Minecraft, tá? E que mod é esse, já tem? Então deixa eu só botar aqui no game mode 1 pra mim pegar comida. Bom galera, basicamente esse mod funciona com... é pra PVP, lá em cima vocês estão vendo JNCJ, meu nome e tal, de azul. Ali tem as coordenadas sul, leste, oeste, a quantidade de FPS que seu PC tá rodando, absorção, que é o efeito que eu tô da coisa, tá? Jogadores e o tempo que tá no seu Minecraft, tá? Sim galera, então é bem legal. E como vocês podem ver, eu vou colocar aqui a armadura. E ali no canto fica mostrando a quantidade de tempo que tem sua armadura, de durabilidade, tá? Eu vou bater aqui de frente com o slime pra vocês poderem ver que realmente vai perder tempo aqui quando pousar, ó. Vai perder lá, ó. Vai baixando, vocês podem ver, né? E a espada também, ó. Vai diminuindo o tamanho e tal. Deixa eu só matar esses bichos chatos aqui do meu lado, né? Tá perigo pra ainda, vou matar, Nossa, mano, eu tô mitando nos PVPzão aqui, ó. Só, né, mano? Só, deixa eu só matar isso aqui pra mostrar o resto pra vocês. E aqui, pessoal, mostra quanto de itens eu tenho na mão e tal. Se eu tiver com alguma poção, vai mostrar lá regeneração. E aqui eu vou até botar uns villagers aqui, ó. Vocês podem ver, ó. A espada vai diminuindo o tamanho, como eu falei, né? E então é muito top esse mod, eu gostei bastante, tá? Aqui também tem o tempo aqui do mod e tal. Então vai servir bastante pra PVP e tal, tá? Então se você gostar, deixa seu like aí, beleza? E é nóis, pra dar aquela força, passa lá no canal do criador. E é nóis, deixa eu só trazer esse game mode 1, vou por 1, porque esses slime tá meio chato, né? Mas galera, like aí, tá? Se inscreve no canal, por favor, se inscreve nas redes sociais, segue no Twitter, Instagram, no meu page, o download vai estar na descrição do vídeo pra versão 1.7.2, beleza? Porque eu optei essa versão, porque sei lá, eu acho melhor, né? Então vocês baixam, clicar lá e instalam, beleza? É bem fácil. E é nóis, galera. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Valeu, falou e fui.